Em 400 metros, você chegará ao destino. Certeza do que seu próximo oponente está planejando. Um cara muito reservado. Disse que tinha algumas surpresas no porão daquele avião de carga. Scott Tyler da Base Arena transmitindo direto de um avião. Ah, eu tô animado, Horizon. Dessa vez, vamos dar o nosso máximo com essa estrela. Vamos nessa! Imagem de...